muito a ver com tudo. Tem muito a ver, não, tem tudo a ver com isso aí. E muita bondade dele e muita mentira, viu? Eu vou explicar por quê. Você sabe por quê. Quando, um pouco antes do Cristian morrer, teve uma corrida de Interlagos. Foi aquela corrida que o marido correu com o Chico Lande num Porsche. Né? E nós fomos liberados. Ele correu com o Chico no Porsche e eu corri com o Roberto Calucci, com o Celso Narvaez, numa Lancia e numa Ferrari. Tá? E foi uma corrida fantástica. E o Marinho perdeu uma roda no curva 3, mas chegou em segundo lugar, mesmo assim chegou em segundo lugar. Quem ganhou a corrida foi o Christian Reis com a Mabelete. E terminada aquela corrida, aquela coisa, eu cheguei pro Marinho, Marinho, o que você achou? Como é que foi? Ele e o Chico, nós não sabemos nada. Você tá maluco, Marinho? Por que nós não sabemos nada? Você foi ao metro diante de onde a gente veio, o cara vai pra parede, não tem milagroso. Que é isso? Por quê? Ele falou, ele me ensinou como é que eu tinha que andar na frente do Chico, do Porsche. Como é que é? O Chico me ensinou, vocês me desculpem que aqui já está os demônios, uma semana. Bom, ele falou, olha, você quando entrar na ferradura, Marinho, o Chico dizendo para ele, a hora que você consegue centralizar o rosto do Cristo no teu retrovisor, você dá uma levantadinha de pé no meio da ferradura. Você deixa ele tirar o pé também, mas não deixa ele perceber que você fez isso. Senão você vai fazer uma vez só. Então, ele tira o pé, o Super 90, o Christian, um motor bem mais fraco, mas com muita aerodinâmica. Quando você puser o pé, vem a subida do lago, a reta oposta, tudo em subida, nós abrimos um boqueirão desse cavalo. Ele só consegue encontrar com a gente da outra ponta no mesmo lugar, e você faz outra vez isso aí. Agora você lembrou. Então, o que aconteceu? Eu fiquei e falei, puxa vida, realmente, né? Não é só diálogo, não é só maluquice, Jorge, né? Tem um pouco também de... Então, tudo bem. Acontece que depois daquilo, o Cristian morreu e eu fui para o Willis. Quando eu sentei na Berlete da primeira vez, eu nunca me esqueci daquele momento que o Marinho falou, daquele negócio de engavetar, que era fácil engavetar uma Berlete. E era mesmo. Os carros tinham uma aerodinâmica muito grande, ele escorregava muito, mas se você desse uma tiradinha de pé, você não recuperava mais, porque o motor não tinha torque. Então, quando eu comecei a guiar desse jeito, era o medo de alguém engavetar. Então, você tinha que passar com uma Berlete aonde você encontrasse. E assim foi. Depois de 3 dias que eu fui para o Willis, eu vim para cá, para a pista, eu, o Greco e o Chico. E eu guiava, comecei a guiar, comecei a ver o tempo baixar e comecei a apertar, eu cheguei a pegar 4:2 aquele dia. Temporal. E o Chico, depois começou a ir em curva por curva, ele me chamava e dizia, você está ganhando tudo errado. Está ganhando tudo errado. Eu achei que o Chico queria o tempo piorar. Você na curva 1, você está maluco, você vai se matar. Entendeu? Tinha que fazer aquilo. Entendeu? E é isso aí. Por isso, uma Berlinete. Mas olha, esse carro me ensinou a turminha da UFSC. Esse cara não dá para o cara se esconder, viu? Ou o cara guiava ou tirava o time de campo. Olha, eu tive companheiros
Ford, Ciro Gás, Christian Reis, Flávio Leonese, Eduardo Escuraco, Chiquinho, vai ser complicado. Deve estar aí o bicho. Está aí português. Mas o Beard, diga-se de passagem, eu sou uma testemunha viva. Eu nunca vi, nem de sonho, alguém fazer perto do que ele conseguia fazer, principalmente na Willis, com a tração traseira e tal, saía muito de traseira. Um bailado que vocês achavam que jamais ele conseguiria fazer terminado. E o pior é que terminava. E terminava bonito. Então era lindo para qualquer pessoa que gosta de automóvel, que corre de automóvel, que participa. Era a coisa mais linda. E ele era aplaudido. Os barrancos eram assim, gente, não era como agora. Então era aplaudida de pé, às vezes, pelas curvas que ele fazia, maravilhosas. E o Philip foi um marco no automobilismo. Tudo que ele pegou para fazer em termos de negócio em tempo real, assim, agora nem vamos ver o relógio. Passa, de maneira conhecida, Beard. É uma coisa linda de ver. E a maior dele de todos, que é um motor fantástico, ele era casado com a irmã do Ciro Gás. E o Ciro Gás era o rei da nossa época, que era o Ciro Gás e o